uma das qualidades dessa carreira, né? Tipo, já pode chamar de carreira, porque está mais que em crescimento essa posição hoje, né? De analista de holding. Mas é Sim. justamente essa liberdade que você tem do formato de trabalho. Você comentou aí, né? Que é você, o seu note, o paciente. E independentemente de onde você estiver, né? Exatamente, Você pode isso é estar muito em importante. casa, você pode estar viajando e tendo que trabalhar para fazer, né? Eventualmente fazer um exame ou outro. Ou não, eu gosto de fazer análise lá no jardim da minha casa. Então, essa liberdade te dá uma sensação de prazer até, né? De É você ter ali isso aí. uma escolha, você escolher o ambiente de trabalho. Ah, eu quero pôr uma música, eu quero ter um ambiente com essa luz. Isso faz com que o trabalho seja um trabalho calmo, né? Um trabalho tranquilo. Então, essa é uma grande característica, né? Essa liberdade até geográfica que você tem de fazer análise onde você puder. Uma internet, um analisador, um notebook, está montada a central de análise ali.